meu canal JB e eu estou aqui de volta The Sandman, que a gente agora achou o castelo. Deixa eu ver aqui. Ah, tá, eu vim aqui. Bom, a gente achou o castelo e eu lembrei o vídeo anterior que eu entrei no toco. É toco? Tronco? Toco não, tronco. O tronco que diminui, né? Mas eu não sei, eu acho que eu tenho que passar e vir dessas florestas. Não, dessas. Ah, essas árvores aí. E passar por aqui, né? Talvez é isso, né? Ou eu tenho que pegar ela e, né? E colocar ali. Bom, vamos lá. Ai, droga, apertei o botão errado. Droga. É que eu queria ver. Aí. Ah, pegar o tronco. Com certeza. Tá. Agora vamos salvar. E vamos ver o que que ela diz. Muito legal. Ok, agora podemos passar, né? Aê! Acho que agora chegou a hora da verdade, né? Vamos lá. Nossa Senhora. Tá, não tem. Tá, vamos lá. Tá, parece que eu tenho que andar sozinho aqui. Vamos ver o que tem aqui. O que é isso? A vela tem uma chama roxa oscilante. Caraca, tem relógio. Muitos relógios na parede. Todos estão parados. Um lembrete, você não consegue ler. Um tipo de representação da Terra. Ah, tá. Que isso? Poderia ser. As pessoas acreditavam que a Terra era plana. Então, se você chegasse até o final, iria cair para fora? Algo tipo de máquina. David Lulabi disse que o Sandman parou o tempo no mundo todo. Talvez ele tenha usado essa máquina. Talvez é essa, né? Tá, tem uma sala de jantar aqui. Eita, tem um caldeirão aqui. Algo tipo de lagarto preto. Parece estar morto ou queimado, né? Um monte de barril. Uma pilha de caixa. Tá. Um grande caldeirão. Ai, que susto. A câmera fez um... Tá, uma vela tem uma chama azul. Um lembrete que você não consegue ler. Ok. Uma foto de uma garota e uma inscrição está escrita em língua estranha. Tá, deixa eu ver se tem. Opa, eu acho que eu tô vendo eu ali. Tô quase lá. Opa. É esse aqui. Essa é uma foto minha de quando eu era criança. O que isso está fazendo aqui? Opa, eu apertei o botão errado. Não é esse. Tá. Eu queria achar do David, mas não tem, né? Opa, o que, que é isso? A vela tem uma chama. Tá. Uma pintura pendurada na parede. Ava. Tá interessante. Legal. Opa, tem os lados aqui. Uma flor branca com fruta vermelha. Eita, tem um negócio aqui.
Há uma espécie de válvula na parede. Tá, tô achando que eu tenho que usar aquilo. Ai, que susto! Um líquido estranho de cor azul se remexendo no chão. Tá bom, né? Eita! Tá, eu que controlo. Opa, tem um ca. Eu não acredito que eu fiz isso. Tá, tem um cachorro e tem um. Há um interruptor na parede. Não, não vou adicionar, não. Há uma vista de outro mundo através da janela. Ok. Opa, não vai abrir, parece que está trancado. Ok. Não vai abrir, talvez esteja trancada. Tá bom, então. Ah, colher. Pra quem não assistiu uma série da Netflix, que tem uma série de Green, tinha um cara que ele era não sei que bicho que ele era, mas ele usava colher e comia os olhos das pessoas, arrancava, né? Não. Ou era o contrário? Ah, eu não lembro, eu só sei que tinha. Você é o Sandman? O que é isso na sua mão? Uma colher? Ai, não salvei. Nossa, esqueci. Ah, você ainda não está com sono, né? Então eu irei te contar uma história assustadora. A aterrorizante história do Sandman. O Sandman, ele não gosta de crianças que ficam acordadas. Então ele arranca os olhos delas com uma colher e faz uma sopa com elas. Ai, que susto! Não, não se aproxime de mim. Ai! Nossa, não deu tempo pra fugir. O quê? Por que ele me forçou a vir aqui? Ih, essa sopa está cheia de olhos. São os olhos de criança? Isso cheira mal. Eu vou passar mal. Apenas olhar para isso já me dá vontade de vomitar. Ele quer que eu coma isso? Sem chance, com certeza morreria. Ele deve querer me matar com isso, então ele vai tirar os olhos, os meus olhos, e se transformar em uma sopa. Sophie, Sophie, coma, coma! Comida, comida, coma! Não, jeito nenhum. Coma! Não. Coma! Realmente tem um zóio ali. Mastigue, mastigue. Recusar. Me desculpa. Isso parece estar muito bom, mas sabe, eu não estou com fome. É realmente uma pena. É realmente uma pena. Eu estou só muito cheio para comer agora. Então me desculpe. Vou preparar. Sandman não vai comer. Então, tudo bem, tudo bem. Eu estou salva? Nham, nham. Saboroso. Ei, o que vocês são?
Nós somos poeira, a poeira dessa casa. Poeira? Sim, somos ajudantes do Sandman. Limpamos a sua areia do sono. Eu vi vocês no meu mundo também. E estava limpando a areia dele, então. Sim, é o nosso trabalho. Ah, não tem nada. Eita, o bagulho mexeu. Uma garrafa com líquido amarelo esverdeado. Ih, veneno. Eita, tem uma carta aqui. Há um pedaço de papel no chão. Pegou algo tipo de lembrete. Vamos ver o que que é isso. Você não consegue ler o que isso diz. Ok, né? Ai, meu Deus, eu voltei. Peraí. Vamos de novo. Isso. Agora. Ai, meu Deus. Agora esqueci onde que eu vou. Tá, vou pra cá. Ah, tá. Tá, vou apertar o. Pera aí. Vou salvar. Ah, entendi. Agora tá aberto. Opa, tem um bagulho aqui. Uma nota que você não consegue ler. Está descascando levemente. Pera aí, eu quero salvar. Não. Ei, Sophie! Você com certeza levou seu tempo? Por que você foi na minha frente? Você não me disse para te levar à casa do Sandman? Então, você encontrou? Eu encontrei, mas ele me perseguiu e ele tentou me dar uma comida estranha. Eu quase fui morta. Você fez algo de ruim para ele? Eu não fiz nada, ele só me perseguiu com uma colher. Qual o problema com colheres? O Sandman arranca os olhos das crianças com uma colher e os come, não é? Bem, aposto que ele ficaria bravo por você dizer isso. Quem comeria isso? Ele diria? Hã? Mas a minha mãe sempre me dizia. Olha, Sophie, mas mães ao redor do mundo contam histórias ridículas. De um jeito descarado, ah tá. Para fazer suas crianças barulhentas dormir. É verdade, fadas não iriam existir se não fosse por imaginações selvagens, né? De qualquer modo, o Sandman não come os olhos de criança. Ele deveria só estar fazendo um lanche. Por isso, a colher. De jeito nenhum. Mas depois disso, ele tentou me alimentar com essa comida estranha. Parecia envenenada. Era tão nojento. Ah, você estava certo em não comer aquilo. A comida das fadas é um veneno para humanos. Cara, por que ele não. Ele te daria essas coisas? Ele deveria saber que os humanos não podem comer isso. Bem, de qualquer modo, então você está aqui. Faça o que precisa. Só seja cuidadosa ao caminho pela casa. O que você quer dizer?
Há armadilhas, por razões. Convidados normais deveriam ter o Sandman para os guiar. Mas eu acho que você não é uma convidada normal. Tá bom. Tá, desenhos técnicos de alguma coisa, alguma espécie de remédio. Tá, remédio, espécie. Ah, peraí, será que ele consegue ler esses negócios? Ei, Lulabi, eu acho que o Sandy me derrubou esse lembrete. Você sabe o que ele diz? Ah, é um lembrete sobre como fazer a areia do sono. Areia do sono? Aquele que te faz dormir quando entra nos seus olhos? Isso mesmo. Me deixe me ver. Eu lerei. Não entende. Não entende o idioma do Sandman, hã? Passam. Ferve a água numa panela com a chama vermelha. Com as velas. Passo do limão uma fruta da flor que ronca. O que é uma flor que ronca? Ah, a flor que ronca é uma flor branca com frutas vermelhas. Ah, já vi. É o ingrediente principal da areia do sonho. O cheiro causa sonolência, aparentemente. Passo 3. Ferve o pó da fruta e o líquido do gel choroso. Eu acho que é aquele, né, aquele que estava chorando. Quando a mistura ficar azul, coloque o rabo da calangata, gel choroso e calangata. O gel é uma criatura que chora a vida toda. É feita de lágrimas. Por isso gel choroso. É, calangatas são lagartos comuns por aqui. Passo 5. Quando a mistura ficar amarela, despeje na máquina de fazer areia. Aperte o botão e presto. É isso. Esse tipo de lembrete não é importante? Sim, muito importante. Ele sempre o carrega para manter longe de um certo alguém. Um certo alguém? Alguém que o Sedmer odeia muito. As armadilhas na casa são para os manter longe, na verdade. Tá. E a nota. Ei, essa nota estava na parede da sala oposta. Você pode ler ela? Claro que posso. Vamos ver. Apague as chamas esmeralda após usá-la. Então, nossa senhora, vou fazer muita caca aqui. Tá, tem muita armadilha aqui. Já começando bem, né? Caraca. Nossa senhora. Eu não sei o que eu tenho que fazer. Peraí. Eu vou anotar. Ai, meu Deus. Ele falou um negócio. Vixe, Maria. Cuidado para não se machucar, Sophie. Peraí, eu vou morrer de novo. Porque ele falou um negócio e eu não entendi. Opa, passei sem querer. Tá, agora como que eu morri? Aí eu posso. Ei, Lube. Eu não consigo ler o idioma do Sandman. É estranho. Eu consigo entender bem as outras fadas. Ó, ele usa um idioma meio especial. Ele inventou o seu próprio. É, como era mesmo uma palavra mais racionais e lógicas, eu acho. Que diabos? Eu não entendi. Ele é um cara bem inteligente, cientista, inventor, filósofo, né? É, talvez mais. Ele mexe com sono que cobre muitas areias. Eu e os outros podemos entender ele, mas eu acho que você não. Me diga se precisar que eu leia algo para você. O quê? Só o que é você? Você é como real, mas grosseiro. Eu sou o David, que você imagina, que pode ser um pouco diferente, mas você gosta da gentileza dele, não gosta?
Tá, eu acho que eu cortei o que ela ia falar, mas enfim. Pelo menos eu entendi. Pera aí, eu vou marcar o que tem que ser. Vamos lá. Vou ter que pegar o meu livro. Meu livro não, é... meu caderno aqui que tá sendo difícil pegar. Aí. Meu caderno caiu. Mas enfim, vamos lá. Tá. Vamos lá. Essa página aqui mesmo? É. É, parece. Ferver. Tá. Eu vou escrever do meu jeito. A chama. Vermelha. Não, vou colocar em inglês. Red, né? Moeu a fruta da flor que ronca. É aquela flor. Flor branca com frutas. Branca. Com. O gel tá, deixa eu colocar aqui 1, 2, 3, tá, chora próximo, tá, aí azul. Azul. Aí. É. Lar. Gato, né? Aí o 5. Máquina. Nossa, escrevi errado. Amarela. Ok. Acho que é só. E o coisa mesmo, vou escrever. Ok, já tá tudo marcado aqui, vamos ver agora, né? Pera aí, deixa eu salvar aqui. Agora vamos lá. Ai, que susto, caramba! Nossa, eu tomei um susto. Tá, vamos passar de novo. Entendi, eu tenho que passar direto. Tem dois. Tá, então eu tenho que. É porque eu tô com pressa, eu quero passar rápido. Ai, caramba! Nossa, eu nem vou cortar. Vou ficar concentrado, peraí.
meu Deus, passei. Passei. Ok. Tá, eu acho que é aqui. Tá bom. Ai, meu Deus, que é isso? O que? Eu bati em alguma coisa? Espera aí, isso não são paredes de vidro? Essa chama esmeralda que a nota mencionava. Ok, tá tudo. Ok, primeiro eu tenho que pegar o quê? A flor branca, o gel e o lagarto. Bom, eu sei onde que tá essas coisas. Não, não tá aqui não. Aqui com certeza é o quarto dele. Uma foto de algo com um X. Tá. É aqui. É. Uma flor branca com frutas vermelhas. Essa é a flor que ronca? Parece que condiz com a descrição. Tá, peguei. Agora, o gel. Um líquido estranho de. Tá. Esse deve ser aquela criatura. Gel choroso. Como eu poderia carregar esse fluido? Eu preciso de algo recipiente. Tá. O lagarto. Acho que é aqui. Opa, não é aqui não. Tá, achei. Essa. Tá, bem, ela parece morta, mas. Eu não posso cortar isso com a. Hã? Cortar isso com as minhas mãos. Sem chance, isso é tão nojento. Ah, não é possível, né? Tá. Preciso de algo afiado. Tem que falar com eles? Tá, eu acho que eu tenho que pegar alguma coisa aqui. Uma sopa vermelha. Ai, que susto! Peraí. Ué, eu posso pegar isso? Ah, não, não posso pegar, não. Opa, tem um bagulho aqui. O que você está fazendo? Limpando, limpando, porque eu estou entediado, sabe? Ei, então quem fez essa pintura na parede? Sandman, Sandman é bom até em arte. Uma pintura. Agora tá difícil, né? Acho que eu tenho que sair e procurar alguma coisa, né? Ai, meu Deus, tá complicado, hein? Agora eu não sei. Não tem algum. Não.
esses negócios aqui. Aqui. Tá, então não é aqui. Eu acho que é lá dentro mesmo. Deixa eu ver esse lado aqui. Não, peraí. Tá, não posso girar. Tá, eu acho que tem alguma coisa aqui. Algo espécie. Algo remédio. Deixa eu falar com ele. Cuidado para se... Ah, tá. Tá, não tem nada. Eu acho que eu tenho que pegar algum eu ia falar errado. Opa! Nós achamos esmeralda. Será que precisa acender essas... essas velas? Peraí. Como que... Tá. Opa! Ah! Entendi. Cara, eu não sei como que eu fiz isso, mas tudo bem. Cara, eu não gosto dessa sala. Eu queria que eu pudesse marcar o meu caminho de alguma forma. Uma garrafa com brilhante líquido vermelho. Ei, me pergunto se eu poderia usar isso para marcar o meu caminho. Outra sala. Ah, tá, entendi. Foi muito bem inteligente. Suas tireiras estão aliadas com garrafas de líquidos coloridos. Tá. Há 8 pedras. Ok. Tá, era só isso mesmo. Opa, peraí. Se eu usar isso para deixar uma trilha, vai ser mais fácil para achar o caminho. Ah! Opa, eu não sei o que eu peguei. A garrafa! Achei. Não. É, eu achei. Tá, vamos lá pegar... as coisas... vou fazer hoje. Não. Pera aí. Tá, que, o que que eu tenho que pegar mesmo? Ah, sim. Eu posso pegar algo líquido nessa garrafa. Desculpe, carinha. Será só um pouco. Desculpe, isso te machucou? Tá, tá bom.
Agora eu tenho que saber como que eu vou pegar. Não, eu acho que eu tô louca mesmo. Eu pensei que eu tinha escutado algum. Preciso. Tá, lembrete, fruta. O que falta mesmo é. Está aberta. Não. Meu Deus, calma. Ai, tá longe. Não, tá longe coisa nenhuma. Ai, me pegou. Caraca, como é que corre? Tem que usar o shift? Deixa eu ver. Nossa, eu não sei como é que corre. Saúde. Tá, deixa eu salvar aqui. Vai. Puxa vida. Gente, eu vou ter que cortar aqui porque. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Poxa, por que que o Sandman quer me matar? Que eu invadi a casa dele, né? Que de pergunta idiota, né? Caraca, tava quase. É porque eu prendo, eu não sei onde que eu vou. Nossa senhora, começou. Poxa, não tem outro caminho, não. Ai, não acredito. Caraca, que susto! Ele caiu? Ele vai ficar bem? Não, vou queimar ele, pelo amor de Deus. Pronto, queimou. Ai, deixa eu salvar. Aleluia. Caraca, eu fiquei muito nervosa. Tá, eu espero que. Agora que eu queimei ele, não tenho certeza se eu queimei ele. Agora tá tudo certo, tá tudo suave. Aqui. Eita, nós, começou. Eita, o que, que é isso aqui? Uma máquina misteriosa. Ai, caramba. Ô, caramba. Ô, Sophie. Ei, poeira. O que é essa sala? Aqui é onde o Sandman faz o trabalho dele. Ele joga areia por esses buraquinhos. Buraquinhos não. É, buraquinhos mesmo. Aqui.
É, no, nós ajudamos também. Ok. Sim, eu estou bem. Ei, o que é aquela parede? Parece um mapa mundi. Sim, mapa do mundo. Ele diz onde é a noite na hora. Então o Sandman pode jogar areia lá. Eu acho que eu pulei no começo. Falou. Não posso falar com ele de novo? Sem trabalho tão entediante. É melhor que tenha um trabalho. Você deve ser um trabalhador arduos. Todas as fadas são trabalhadoras. Nós e a fada do Dente e a Nyx e o Sandman. Tem um espelho aqui de mão. A superfície está um pouco rachada. O que é esse espelho? Ele não me reflete. Ei, poeira, como você usa essa poeira? É um olho místico. Só imagine um lugar onde você quer ir. E você vai, fush, pra lá. Tá, eu peguei um buraco. Parece que tem algum a ver com as pedras, né? Meu Deus, labirinto. Uma sala de espelhos? Dessa vez? Ué, a única resposta é o espelho mágico? Entrada, corredor longo, sala. Ah, entendi. Ai, meu Deus, eu. Ah, tá de sacanagem. Tá. Aqui. Tá, aqui. Ah, tá, ao contrário. Onde que eu tenho que chegar mesmo? Ah, não, não é aqui. Opa, não é aqui. Cheguei. Ué! Ei, Sophie, ainda vagando por aí? Lulab, o que você está fazendo aqui? Eu não posso ficar onde eu quiser. Eu ia tomar um chá com o Sandman, mas ele parece ocupado. Ele deveria ter a calma, já que não tem trabalho. Pegar todas as receitas. Ok. Por que eu não tô conseguindo? Uma bela estátua. Um balde do que parece ser algo. É. Uma placa na porta. Você não consegue ler. Vamos falar com ele, né? Hã? Ela não abre? Por quê? O quê? Esse canto. Está vindo dessa estátua. A estátua está cantando? Eu me sinto fraca. Como tanto sono, bem de repente, por quê? É por causa dessa música? Preciso fazer algo ou eu vou adormecer. Calma. Tão gelada não é bom, mas consigo me acordar um pouco. O balde está vazio. Ah, ele quebrou. Droga. Não funcionou. Ai, não funcionou. Ai, meu Deus. Tocar música alta. Não funciona! Ai, meu Deus!
Ah, já sei. Poxa vida. Ai, meu Deus. Ai, não, nossa senhora, não acredito que eu fiz isso. Não, meu Deus. Aí. Então, gente, eu não achei. Garrafa vazia. Eu acho que eu tenho que ficar acordada, então. Tá, eu vou. Vou tentar. Tá, eu tô acordada. Ai, droga. Tá, bater a cabeça de novo. Acho que tem alguma coisa que eu tenho que fazer pra eu ficar. Ah, não acredito que eu salvei aqui. Ai, meu Deus. Vixe, Maria, agora eu não sei. Eu não sei o que eu vou fazer. Eu só venho aqui. Tem um balde. Vou dar uma cortada aqui. 2000 anos depois. Bom, gente, eu parei aqui o telefone, né? O meu webcam tá com a bateria fraca e eu descobri que eu tenho que deixar eu mais acordada, né? Então o segredo é, eu tenho que fazer muitos barulhos para eu acordar. Então tinha que ver as dicas. Então, para quem é que tá jogando, sabe? Vocês têm que ter que fazer acordar, tem que ficar acordada, né? Então vamos lá. Tá, bater. Não, caramba, eu já errei. Não, já errei de novo. Ai, meu Deus. Tá. Ai, meu Deus.
Não, não estou. Tá. Telefone, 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 telefone. Caraca, foi. Graças a Deus. Eu esqueci do telefone. Está acabando. Eu estou muito cansada para me mover. Estou preocupada com a cólica. Oh, querida, eu te disse que deveria desistir. Lulabi. Lulabi, por favor, pare com essa música. Por quê? Não era você quem queria dormir? Agora você finalmente pode. Sim, mas... eu não quero dormir para sempre. Por favor, Lulabi, me ajude. Tudo bem, está desligada. Droga, eu me sinto mal vendo você tão desgastada. Isso é que você ganha por agir de forma precipitada, né? Eu tenho uma travada. Chega. Chega. Por que isso tem que acontecer? Depois de aguentar tanto que fico sem dormir, você tenta me colocar para dormir quando eu tenho que estar acordada. Por favor, Lulabi, me diga como que eu posso parar o Sandman. Eu já tive o suficiente disso. Eu só quero dormir normalmente. Como eu deveria saber como fazer isso? Bem, diga para ele desistir de colocar todos para dormir para sempre. Não posso fazer isso. O Sandman me fez, então não posso desobedecê-lo. Então eu devo desistir. Desistir e dormir para sempre? Bem, se alguém tivesse uma maneira de parar o Sandman, eu sei quem esse provavelmente seria. Quem? Ele poderia pará-lo. Saia dessa casa e vá para o leste. Há um lago com árvores rosas ao redor. E lá que você vai encontrá-lo. Espere, que tipo de pessoa é ele? Alguém que o Sandman odeia. As armadilhas nessa casa são para mantê-lo ele longe. Oh, então, foi ele quem... me expôs lá no seu mundo. Ele adora entrar no caminho do nosso trabalho. Tenha cuidado, Sophie. E é escolha sua em quem confiar. Mas essa marginal, né, tem uma coisa por garotas fofas como você. Fofa? Nossa, gente, graças a Deus que acabou. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like. Não sei se agora tá. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se tá. Tá gravando. Não sei se tá ao mesmo tempo. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Deixa bastante like. Se inscreve aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho pra receber todas as notificações. E aqui na descrição, aqui embaixo, tem a minha página lá, meu vlog. Vai lá, curte, compartilha com seus amigos e comente lá e comente aqui. Tá bom, gente? Então é isso. Fui, até a próxima.